dado a pertencer ao nosso tempo e que o campo do cinema no qual a gente quer que as urgências se encaixem também pertence ao nosso tempo. E a gente, se a gente está falando de 2017, eu acho que aqui está o problema. Porque pertencer a um tempo nos dota de um sistema de valores aprendidos com o passado, uma forma de ver, uma perspectiva, um conjunto de preconceitos que a gente usa para ver e para filtrar o mundo, mas parece ser o nosso dever também tentar estar longe do nosso tempo, ou acolhendo aquilo que ainda não tem forma, que nos endereça, que nos apela, que nos convida a viver junto. Nós estamos sempre reagindo à presença do outro, né? O modo como nós falamos, o modo como nós nos colocamos é uma reação à presença, à interferência do outro. Como eu moro lá em cima? Parece até que dá para pegar as estrelas. A emoção de ver essa sala cheia, isso é incrível, no sábado à tarde, deve ter 500 pessoas aqui.